Oh, deu coisa aqui. Deu coisa aqui. O barulho. Liga pro Coi, liga pro Coi. Ô, Blackis, tu consegue avisar no grupo aí, Blackis? O Baron. Diz que eu não posso atacar ele. Ah, velho, não. Ah. Tá, porra, é alguém trollando, velho. Filha da mãe. Ah, velho. Ué, puta! Mano, nossa! Deus, cadê minha bota? Aí é o cubo que bate, é o cubo. Acertou, ah, miserável. Cara, ai, que desespero! Meu Deus, essas coisas tá me desesperando! Esse é o tal do Mula. Recebia Blackjack. Aposte com isso e ganhe muito dinheiro. Agora com um novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos subcoins. Sistema de Quas Game. Não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportsbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Mano, os caras são muito vacilão, hein? Aqui acabou. Pô, mas tanquei bem, né? Entra na minha casa. Entra na minha vida. Meu Deus! Holy shit! Oh my god! 1000! Evita do cotinho, Nath! Evita do cotinho! Evita do cotinho, cara! Holy shit! Mito! É um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Que tu é um cara. Tu é um mito. É um mito! Vai dar merda! Vai dar merda! Nossa, morri. Achei mesmo, né?
Nossa! Caralho! Sim, tem uma seringa aqui. Tá, vamos lá. Chama, fibra, pra cima. Vem, monstro. Livezinha anabólica. Credo, pai. Ave Maria. Receba o manto anabólico. Essas são as frases do mano do corte. Verdade, vou colocar do ombro de cebola também. Oscar goes to... Aê, porra! Ai, não. Caralho, eu esqueço essa merda, mano. Eu vi dourado, eu achei que tinha dropado. Iludido.